Nós invocamos vossa bênção sobre todos aqueles que intencionalmente infligem sofrimento. Eles possam ser movidos a retornar para vós e servir. Irradiar luz, paz e saúde em todas as direções. Paz a todos os seres. Namastê. Então, nessas condições, nós encontramos justamente o título como oportuno para fazer essa tese que veio a se tornar o livro. O Yoga Sutra como ciência do autoconhecimento. A tese está disponível praticamente desde a época da sua defesa, ou alguns meses depois, sempre passa a haver uma revisão, não é? No repositório da Universidade Federal de Juiz de Fora. Mas, por algumas questões que são suscitadas aqui na introdução, mais especificamente até no prefácio, houve alguma dificuldade para a banca aceitar a tese na sua dimensão integral, e também, eu suponho, algumas dificuldades no campo sempre difícil na academia, que é o campo do diálogo interdisciplinar. Então, como eu puxei algumas evidências da física, outras da química, outras da biologia, eu tenho a impressão que alguns membros da tese entenderiam, alguns membros da banca entenderiam que deveria haver representantes dessas áreas específicas. O fato é que uma parte da tese foi cortada. É o capítulo 5 que traz as evidências. E por isso nós resolvemos publicar a versão completa, tese completa com abordagem teosófica. Esse, então, é o subtítulo da obra, que é esse capítulo 5, por exemplo, vocês não vão encontrar no repositório da universidade. E é por isso que eu vou me centrar um pouco mais nele hoje, eu suponho, porque o resto vocês têm acesso gratuito no próprio repositório da universidade, colocando o meu nome, a tese, nome da tese que vocês já sabem. Então, é de fácil acesso. Mas o capítulo 5, o Siddhis e a cientificidade do Yoga Sutra, na abordagem teosófica, é que justamente tenta atualizar o assunto que, vocês sabem, é milenar. O Yoga Sutra é uma compilação feita por Patanjali aproximadamente 300 anos antes de Cristo, alguns dizem 600 anos, há uma discussão sobre isso. Não vamos aqui nos alongar em questões acadêmicas, porque já estão na Terra. Acho essencial, porém, perceber que é uma obra milenar, e que é a primeira compilação do yoga como darshana ou sistema filosófico indiano, por Patanjali, e, portanto, pelo menos antes de Cristo. E o yoga pretende ser um caminho de libertação do sofrimento. Também eu acho isso extremamente importante dizer qual é o objetivo. Ainda que eu suponha que muitos já saibam, mas, quem sabe, reforçar
que o nosso objetivo é evidenciar ou fazer uma leitura comentada aí do Yoga Sutra de Patanjali, de acordo com a interpretação ou tradição hermenêutica da teosofia moderna, surgida no contexto da fundação da Sociedade Teosófica em 1875, apresentando-a como uma ciência ou sabedoria do autoconhecimento, também chamado na tradição oriental Atma Vidya, com um método experimental ou de experimentação próprio que visa a libertação do ser humano do sofrimento. Então, esse é o contexto fundamental no qual eu acho que nós devemos concentrar o foco da nossa atenção. Mas poderia ser visto assim como mais um comentário, ou talvez até como uma visão meramente psicológica. E embora o autoconhecimento envolva a questão da psicologia, eu gostaria de salientar no Yoga Sutra uma passagem, o Sutra 220, que diz: o vidente ou o ser é pura consciência, mas apesar de puro, parece ver através da mente. Portanto, o yoga busca encontrar esse ser que está além da mente. E eu acho que isso deixa claro que a nossa visão de autoconhecimento não se restringe ao plano psicológico, mas visa mesmo transcender a mente, que é a causa de muitas deformações cognitivas na percepção do universo manifestado e, por último, e na sua raiz, da percepção de si mesmo, do próprio ser. Então, eu vou repetir: o vidente ou ser é pura consciência, mas, apesar de puro, parece ver através da mente. Então, a mente são como um par de óculos que nós usamos para olhar a realidade, e ela pode colorir o que nós estamos observando. Eu não sei se isso fica para todos evidente desde o princípio, está bem? Então, isso é preliminar para que se compreenda que, para que não se faça uma mera repetição dos vários comentários que já existem ao longo dos 2000 e tantos anos que o Yoga Sutra existe, o que há talvez de especial nessa obra, ou de singular, ou como consideram na visão acadêmica a autenticidade que justifica a sua publicação, é justamente uma abordagem que eu tentei denominar de religião científica, pela qual assuntos que às vezes estão em dúvida nas questões religiosas, na vida após a morte, na natureza da alma ou do ser, se há ou não sobrevivência após a morte, em que condições, tem as várias questões que afligem o ser humano e são causa de sofrimento psicológico e às vezes até físico, porque o Yoga Sutra também tem uma parte em que visa criar condições de saúde. O método do yoga é integral, porque ele visa preparar o ser para, por meio da meditação, conhecer a si mesmo e se libertar das causas do sofrimento. Isso deve ficar claro desde o princípio. Só que nesse processo a mente desenvolve alguns poderes, como se apresenta na parte terceira do Yoga Sutra, chamada Vibhutipada, ou Livro das Realizações, ou parte dos poderes ou das realizações, como são chamados. Os poderes geralmente são chamados Siddhis, e é claro, Vibhuti se refere à ideia da realização. É talvez oportuno lembrar que o Yoga Sutra foi escrito em sânscrito, em 196 linhas, dividido em quatro partes, ou
poderíamos chamar assim, capítulos ou tomos. E a questão é que antigamente não havia imprensa, não havia facilidade, inclusive não havia papel. Então, eles eram esculpidas essas linhas ou sutras em placas de madeira de sândalo. Era importante que fosse o menor número possível, é o contrário de hoje, e nós queremos o conhecimento mais explícito. Lá, o conhecimento tinha que ser muito sintético, até para ser memorizado, porque raramente se tinha acesso a 196 placas. Ah, desculpe, as placas que continham as 196 linhas. Está bem? E a palavra sutra quer dizer fio, que na verdade subentende o fio que une os sutras, como as contas de um colar. Aquilo que intus legere, ler entre as linhas, é mais do que o que está escrito ou explícito. Porém, pelo uso, a palavra sutra acabou se identificando com as linhas. Né? Então, a sutra é hoje também sinônimo de aforismo. Pode surpreender a alguns que seja só 196 aforismos. E eu acabei de ler um para você, que está dizendo que o verdadeiro ser é pura consciência. A abordagem teosófica diz, por exemplo, no Edil do Lótus Branco, de Mary Bukowski, que é atribuído à inspiração de um Mahatma, que alma do homem é imortal e o seu futuro é o de algo cujo crescimento e esplendor não tem limites. A mesma ideia aparece aqui, dizendo que o ser é pura consciência. Portanto, ele não é o corpo físico, não é nem mesmo a mente, que é dito no sutra citado, usada como intermediário para a percepção. E também, por coerência, é dito que a causa do mal é um erro cognitivo, ou chamado ignorância, tradução usualmente dada à palavra sânscrita avidyā, que não é apenas a falta de erudição, por favor. Senão todos os professores de filosofia já seriam iluminados, mas a falta de percepção de si mesmo, a falta de autoconhecimento. Então, o título é próprio para dizer que a ciência do autoconhecimento é o yoga, porque apresenta um método que visa. Bom, aí há uma discussão também com a banca sobre se esse método é científico ou não, ou se eu posso usar essa palavra, método experimental, para algo dos antes de Cristo, aí tem questões de anacronismo, uso de palavras. Essas discussões, que também foram motivo de alguns cortes, eu desenvolvo um pouco mais no prefácio e na introdução. Não gostaria de fazer aqui uma mera versão erudita do que já está escrito, mas a apontar para os pontos essenciais. Então, os oito pontos que constituem o yoga, este sim, mereceria algum destaque. Está certo? Eles se apresentam no início do capítulo 4, como sendo o capítulo dito mais prático. Abordagem soteriológica, referindo-se então à salvação, à busca de isolamento da causa do sofrimento. A senda soteriológica do Yoga Sutra na abordagem teosófica. Então, isso está resumido à página 237. Também é um tema, de modo geral, conhecido, mas aponta como um método para a libertação da consciência das causas de distorção da percepção do real. Então, eu vou tentar ver aqui se eu consigo, dentro da minha possibilidade,
colocar para vocês. A página que se refere aqui ao método do yoga. Está bem? Então, eu vou aqui tentar compartilhar a página 237, que é o início do capítulo 4, que acabamos de dar o título. E suponho que aqueles que se interessam pelo tema saibam que há três pontos a ser considerados. Primeiro, o yoga preliminar, que é baseado em austeridade, autoestudo e entrega a Ishvara ou Deus. Então, tem um aspecto disciplinar, um aspecto intelectual de estudo e um aspecto mais devocional, sendo então o primeiro de natureza mais da vontade e geralmente aplicado mais ao corpo físico, incluindo os asanas, a dieta, o pranayama, o controle da respiração, as posturas, né? A parte eventualmente mais mental, que é o que nós estamos desenvolvendo aqui nesse momento, que é o estudo ou o estudo de si mesmo, segundo essa linha de investigação. E a parte devocional deveria tranquilizar, orientar melhor as nossas emoções e desejos, o aspecto do amor a Deus ou a devoção. Certo? Então, nós temos aqui um desenvolvimento tríplice preliminar que leva a pessoa à prática do chamado yoga externo, que são os primeiros cinco itens, as autorrestrições e observâncias chamadas yama e niyama, que levam a pessoa a dominar a parte emocional e é de natureza ética. As posturas, o controle da respiração e a abstração dos sentidos dão o controle do corpo físico e constituem, então, o yoga externo. E aí se aponta na direção do yoga interno, que é o objetivo do Raja Yoga, a meditação, e é subdividida em concentração, contemplação e êxtase. Essas três palavras, dharana, dhyana e samadhi, respectivamente, se referem ao método interno do yoga, enquanto que as cinco anteriores são o método externo. Essas três juntas, às vezes chamadas também samyama, representam a perfeição do controle da mente. Está certo? Esse método vai desenvolvendo poderes na mente à medida que essa concentração ocorre. E isto é que é proposto como um caminho para, vamos dizer, evidenciar ou poder investigar os aspectos geralmente associados à crença nas religiões. Então, Libitia, explicitamente, e também Blavatsky, e mesmo Alford e Vivekananda, vários autores apontam na direção, inclusive Anibesan, de uma ciência oculta ou de buscar, nesse aspecto, a prática mais profunda desses poderes para descobrir o destino da alma no pós-mortem. E isso é o que nós vamos tentar aqui, os métodos de meditação, para reverter a projeção da mente que distorce o que percebe e os respectivos obstáculos à concentração. Então, temos nove técnicas clássicas sugeridas. Eu já dei uma palestra sobre a terapêutica do yoga, também está disponível aí no YouTube, etc., que se concentra mais sobre esse aspecto. Os diversos estágios de samadhi, que são nove, tá? Pelo êxtase, levar a pessoa a se projetar fora do corpo e encontrar a sua essência como luz, como um ser puro, não é fácil para nós entendermos que nós somos seres de luz. E, por isso, nós apontamos na direção
de uma visão mais científica do Yoga Sutra, nesse capítulo 5 que mencionamos, da cientificidade na abordagem teosófica. E a primeira questão são a evidência das dimensões da natureza, nos chamados lokas ou mundos, as outras dimensões, segundo a química oculta. Certo? Então, nós temos aí diferentes abordagens para representar que um dos sutras mais importantes para o nosso estudo justamente vai nos levar a que a mente é capaz de entrar em diferentes dimensões quando ela controla plenamente a concentração. E isso também se apresenta em outro livro. Meu, o irmão Pedro Oliveira também, chamado de A Tradição Sabedoria. Então, eu vou tentar mostrar para vocês um pouco dessas dimensões, se eu conseguir aqui o foco. Então, eu suponho que vocês percebam que aqui está o corpo físico, o chamado emocional ou astral, e o mental concreto, mental abstrato, o chamado búdico ou crístico ou intuicional, e, por último, o ser ou atma, o eu espiritual ou mesmo a mônada, no plano monádico. Então, a ideia de que nós vivemos dentro de várias dimensões ou mundos, ela aparece na tradição oriental em diversas filosofias. Então, quando o indivíduo morre, quer dizer, o corpo físico esgota a sua energia e é reconduzido aos elementos primordiais, a consciência se desloca para o plano astral. Agora, o Samadhi já tenta ir direto para o plano mental inferior, pelo controle das emoções e do corpo, como vimos do yoga externo. Então, o yoga interno já começa do mental para cima, me faço claro? Então, aqui começa a meditação, depois a meditação mais concreta e depois mais abstrata, por último, levando aos planos de unidade e espiritualidade. Vão sustentar que existe só uma vida no universo, ou que há uma unidade do ser. Tá? E essa ideia é de onde deriva o conceito da sociedade teosófica, no seu primeiro objetivo, de uma fraternidade universal. Porque se nós somos luz, os diversos seres se interpenetram numa só fonte de luz, e descobrir a essência do ser é descobrir que só existe uma lâmpada, e que, portanto, todas as imagens projetadas nas diversas mentes vêm de uma única lâmpada no universo, que nós podemos chamar, então, da divindade, ou na projeção manifestada de Ishvara, ou como alguns preferem chamar, Deus. Não sei se me faço, então, claro, nesse sentido, de pretender trazer a questão dos conceitos fundamentais do yoga. A palavra yoga quer dizer união, e é justamente a união do nosso espírito com o ser universal, que, na verdade, nunca deixou de estar unido, senão por uma disfunção cognitiva que não nos facilita ver, e aí está a questão da mente nos iludir, certo? A tal ponto, me perdoe, eu tenho dificuldade de entender que uma pessoa olhe para um céu estrelado, é o exemplo usado por Platão, e não veja, eu digo numa noite sem nuvens, que uma inteligência modelou todo o universo e que há uma perfeição no cosmos que não poderia surgir apenas de uma explosão original.
como querem alguns cientistas, de que o universo veio do acaso a partir de um Big Bang. Isso também está mencionado no nosso texto, mais especificamente na parte 2 aqui. Ah, vocês me desculpem, mas eu não sou um expert nesse ponto dos aspectos tecnológicos. Então, parece que primeiro a gente tem que botar em linha para depois chamar a visualização. Então, vamos voltar para cá. Agora chama o outro texto, um instante só. Interrompe, chama o texto, aí vamos colocar já na parte em questão do que a ciência está descobrindo. E vocês vão ver que um dos itens fundamentais, que é a ciclicidade do universo, e é o item 5.2 da nossa tese, já está tendo referência no plano da ciência contemporânea. Ok? Vamos ver se eu consigo agora trazer para vocês, compartilhando a tela. Vamos compartilhar a página 299, que faz parte do item 5.2. Evidências das leis de periodicidade ou samsara ou reencarnação e a parapsicologia. Esse é um ponto importante, porque o Yoga Sutra diz, e eu aqui cito Patanjali, ou pelo menos menciono, que o Yoga Sutra faz referência aos ciclos do Sol no Sutra 227, da Lua no Sutra 228, das estrelas. Aliás, 3,28, 3,27 e 3,29. Certo? Então, nós podemos pegar os ciclos do ponto de vista cósmico, do ponto de vista humano. Do ponto de vista cósmico, são chamados dias e noites de Brahma, e isso é citado também por Blavatsky na proposição segunda da doutrina secreta, e compara até com o ciclo universal do dia e da noite, da maré alta e da maré baixa, e de todos os ciclos da natureza. Mas, do ponto de vista da ciência moderna, por exemplo, Steiner, Tirok, Gusradin e Penrose, que ganhou até o prêmio Nobel recentemente, da Universidade de Oxford, estão sustentando que o universo é cíclico. Essa é uma posição de vanguarda, nem todos já aderem, mas vejam o termo. Propomos um modelo cosmológico no qual o universo passa por uma sequência interminável de épocas cósmicas, cada uma começando com um Big Bang e terminando com um Big Crunch. Então, antes nós tínhamos a ideia do Big Bang como uma explosão original, mas depois, com o surgimento do conceito do buraco negro, e vocês devem ter visto isso em várias literaturas que têm surgido a esse respeito, a vanguarda, então, dessa visão contemporânea leva a que o buraco negro absorve até a luz galáxias inteiras e passa a ser um Big Crunch, ou uma absorção de todo o universo para dentro de um ponto. E chegando a um certo momento, ele explode novamente. E então nós vamos ter um universo cíclico, porque chega uma massa crítica no núcleo e fica instável. Eles colocam a temperatura e a densidade são finitas a cada transição de crise para crise. Em vez de ter uma época inflacionária, ou cada ciclo incluindo um período de lenta expansão com aceleração, como observado recentemente, seguido de contração lenta, a combinação produz homogeneidade, planicidade, flutuações de densidade e energia necessária para iniciar o próximo ciclo.
Então, esse é o primeiro ponto que eu gostaria de definir, que a reencarnação não é vista no Yoga Sutra apenas como um caso isolado, mas faz parte de uma lei cósmica de periodicidade. A Bhagavad Gita também cita tal como um homem que, despojando-se de suas vestimentas velhas, toma outras como novas. De igual modo, o morador do corpo, o Dehin, que é um sinônimo para nós, talvez, de alma, nós somos inquilinos do corpo, despojando-se dos corpos gastos, entra em outros que são novos. Então, nós temos também a afirmação de Sri Krishna na Bhagavad Gita: muitos nascimentos foram deixados para trás por mim, ó Arjuna, e por ti. Eu os conheço todos, mas tu não conheces os teus, ó Parandapa. E Patanjali, no Yoga Sutra, diz que pela percepção direta das impressões é obtido o conhecimento dos nascimentos anteriores. Tá? Então, esse é um ponto que eu considero aqui relevante, porque o Yoga Sutra está propondo que isso pode ser estudado cientificamente, não como uma mera crença, mas como por um método de meditação eu posso obter, no seu devido momento, a lembrança das vidas anteriores. Então, deixa de ser uma mera discussão para ser uma investigação dentro de camadas do nosso ser que são percorridas na busca do autoconhecimento ou daquele puro ser de pura luz, que é o objeto final da investigação do método do yoga. Está certo? Então, isso foi o que nós propusemos aí como uma religião científica. Patanjali e outros sábios da antiguidade consideraram que a ignorância era a causa do mal ou do sofrimento, e, portanto, a conquista da sabedoria ou vidya deve ser o caminho para a libertação ou kaivalya. Então, a libertação do ciclo de vidas e mortes depende da conquista de uma sabedoria. E essa sabedoria, na abordagem teosófica, se apoia na ciência moderna, auxilia a investigar esse método experimental milenar do Yoga Sutra de modo análogo à ciência. Então, nós estamos propondo uma religião científica, um caminho de descoberta dessas questões, que culmina na meditação como um processo de concentração perfeita pela percepção direta por meio do êxtase ou samadhi, que é o último estágio do método do yoga, ou como fundamento dessa hipótese da religião científica sugerida por vários autores. Certo? Então, dessa forma, inicia-se uma busca análoga à científica por marcas corroborativas que mostrem alguma verificabilidade de possíveis correlações entre os estudos teóricos e as práticas do yoga de Patanjali. Então, pode a meditação levar a esse tipo de conhecimento das vidas anteriores e suas lembranças? Então, claro, eu não vou ter tempo aqui de entrar em todos os 3 mil casos de Ian Stevenson, de memórias, principalmente de crianças, a respeito de vidas anteriores, ou talvez nem mesmo no caso que eu geralmente sugiro e tenho posto aí no nosso grupo de estudo, que é justamente o caso de Leininger. Esse autor, Bruce Leininger, é pai do menino, o James Leininger, que lembra, por meio de pesadelos, ter caído num avião que depois foi se descobrir, foi na Batalha de Iwo Jima, ou suas cercanias, na Segunda Guerra Mundial. Então, eu vou recomendar, se as pessoas não têm tempo de ler os 3 mil casos na Universidade da Virgínia, leiam esse livro, A Volta de James Leininger, aqui com a autoria de Bruce e Andrea Leininger, editora best-seller, tá? E vocês vão ter
de todos os livros que eu entreguei para o meu pai, que foram vários ao longo de uma vida, o único que ele leu. Sinal de que ele se envolveu e o livro está bem escrito. Então, eu dou um aviso para quem pegar o livro. Depois de começar, é difícil parar a leitura. É melhor já se preparar para isso. Porque o garoto vai tendo essas recordações. Mas no Yoga Sutra, isso surge como um caminho normal de descoberta interior, enquanto que é um dos processos que acaba surgindo da meditação, como acabei de citar o sutra correspondente, se a mente é focada com nessas impressões das vidas anteriores. Por outro lado, nos interessa em particular compartilhar com vocês algumas evidências da existência desses outros mundos pós-morte, tá certo? Em especial do que o próprio Libiter chama, conjuntamente com Anibesan, no livro Químico Culta, da percepção que ele teve, e aqui estamos focando com vocês, porque é o subcapítulo anterior. Tirado de Química Oculta, a descrição do átomo físico, o TR, e aqui no caso do átomo de hidrogênio, do seu núcleo, que eles viam como composto de 18 átomos físicos, o TR, este com uma forma positiva ou negativa, que se fossem levados à ruptura, se decomporiam em 49 átomos astrais. Isso quer dizer que os mundos estão dentro de mundos, e o mundo físico é uma condensação do plano astral emocional, o mundo astral é uma condensação de átomos mentais, e o mesmo dizia Blavatsky, não é? Que, na verdade, a matéria era espírito condensado ou cristalizado. Isso na doutrina secreta, muito antes até desses outros livros terem sido publicados. E porque foi em 1888 mesmo, Einstein estava com 9 anos de idade, supõe de calça curta no colégio, mas o fato é que ela fala da mútua conversibilidade do espírito da matéria, e Einstein vai demonstrar depois, na teoria da relatividade, aliás, a causa da bomba, infelizmente, foi usado para isso, que a matéria e a energia são mutuamente conversíveis, com a extensão de Blavatsky, que diz que isso, na verdade, em essência, é o espírito, ou é essa luz primordial que nos, que é a nossa essência. Então, descobrir a nós mesmos como uma luz é o objetivo do Yoga Sutra. Para isso, o método de primeiro serenar o corpo e depois concentrar a mente na busca da essência do ser. Claro que várias técnicas são aí sugeridas no livro a partir da pesquisa do próprio Patanjali. Nós temos aqui um exemplar da Química Oculta, já na terceira edição, a primeira proposta por Libiter e Beza em 1908, tem as espirilas, eles enxergavam o átomo físico, o térmico, que nós já falamos, e de como surgem as diversas combinações de elementos. Mas nós não vamos ter tempo de entrar em toda a visão da química segundo a clarividência de Beza e Libiter. Isso já seria uma tese por si mesma. Libiter levou 40 anos para terminar o livro. O que nós estamos querendo trazer é a evidência de que, do ponto de vista científico, a pesquisa deveria progredir porque eles descobriram o peso atômico de elementos então desconhecidos na tabela periódica, como o adiário e o oculto. E em 1908, então publicado na Química Oculta, com peso atômico 2 e 3, porque eles contaram essas bolinhas ou átomos físicos e térmicos em 18, 36, 54, respectivamente ao hidrogênio, ao adiário, ao oculto, para depois chegar ao hélio com peso 4.
A ciência hoje sabe que o hélio pesa 3,97 e o peso 1 é atribuído ao hidrogênio. Eram desconhecidos, então, o que equivale ao peso 2, que era um isótopo conhecido como deutério, foi descoberto por Rick Brun em 1932, e Rutherford é que vai descobrir o trítio, que equivale ao oculto com peso 3, em 1934, com esse que é radioativo, em parte se faz a bomba atômica, ou de hidrogênio. Vocês vejam que coisa impressionante, que eles antecipam o conceito de isotopia antes da ciência conhecê-lo. E dava peso atômico também do neon, metaneon, que era desconhecido o isótopo do neon de peso 22, eles só conheciam o neon comum com o peso 2202, aliás, 2002, tá? Então, eu não vou entrar em questões químicas para não tornar a palestra cansativa para quem não tem, talvez, esse conhecimento básico à ponta da língua, mas aqui estão as citações de Brickwill e Murphy terem descoberto o isótopo do hidrogênio em 32 e do trítio, o isótopo radioativo, por Rutherford em 34. O comentário de Arnica, que era o braço direito de um moderno químico do Nobel, diz o seguinte: o prêmio Nobel, de fato, o devido crédito deve ser concedido a Besant e a Leadbeater, que desembocaram previamente na descoberta dos isótopos que eles relataram como o adiarium e o occultum, além, e aí está o símbolo do deutério e do trítio, além dos átomos de neon de duas massas, o neon 20 e o neon 22, em 1907. Isso é 4 anos antes de Sir J.J. Thomson ter relatado as duas parábolas de neon de massas 20 e 22. E no caso do Brickwell e do Rutherford, são décadas, porque aí é 1932 e 1934. Isso tudo porque o Yoga Sutra afirma, e esse é o ponto em questão atribuído a Patanjali, que é possível, pela meditação, desenvolver a capacidade de ver o que é pequeno. Então, observem aqui. O conhecimento do que é pequeno e do que está oculto ou distante obtém-se direcionando a luz da faculdade superfísica. É o Sutra 3.26. Daí a obtenção de anima, a perfeição do corpo e a não obstrução de suas funções pelos poderes dos elementos, segundo Patanjali 3,46, é obtido a culminância ou perfeição do processo de concentração chamado Samyama. Então, é possível conhecer, como é dito aqui, o que é pequeno ou microscópico. Eu não sei se fica claro para todos que isso se refere, então, a essa busca dos mundos dentro de mundos que nós indicamos, que a literatura teosófica traduz, como é feito apontando até Blavatsky sobre os lokas, ou as dimensões e mundos na doutrina secreta, mudando os nomes. Então, o físico é o burloka, o astral é o buvarloka. O mental é Svarloka, às vezes chamado Svarga ou céu. Depois nós temos o Maharloka correspondendo ao búdico e o Taparloka correspondendo ao átmico. O Jnanaloka vai justamente corresponder ao monádico. E o último, então, nós vamos ter o Satyaloka, correspondendo, então, como nós vimos há pouco, ao mundo. Aqui está
a correspondência dos Lokas com os sete planos. E nós temos mais percepção da personalidade, que envolve o físico, emocional, mental, mas temos que ampliar pelas iniciações ou samadhis, expansões de consciência, até atingir pelo menos o causal, o búdico e o átmico, para ingressar nessa percepção do mundo espiritual, ou nirvana, como também é chamado, o plano átmico, e ir saltando do físico, astral, mental, para o causal, o búdico e átmico, atma, buddhi, manas, chegando a manas, que é a essência do ser, e, por que não, a própria lâmpada que projeta todo o universo. Aí nós descobrimos, ao entrar na lâmpada, que existe só uma vida, só uma, um ser, é chamada vida uma. E que cada raio dessa luz, como se fosse um sol, representa outra mônada com outro conteúdo mental. Mas isso, levado à essência, leva o indivíduo a compreender que todo o universo é uno, ou vem de uma mesma fonte. E isso é a base do princípio da fraternidade universal que estamos citando. Aqueles que tiverem interesse também vão ver que o que traz como consequência disso é a lei do karma. Porque, obviamente, se eu fizer algo ao universo, se é uma só vida, acaba havendo um retorno sobre a parte, como ao jogar uma pedra num lago. Aquela perturbação é distribuída em ondas concêntricas, vai à margem e retorna ao ponto da perturbação original. Então, nós precisamos aprender a viver sem gerar karma se quisermos evitar o sofrimento. E se a causa do sofrimento é a ignorância, nós temos que conhecer a nossa essência de luz para não nos envolvermos nas querelas e buscas das paixões físicas que acabam gerando a ambição, a guerra, a luxúria, a gula, a ira, todas as formas de avareza, enfim, o orgulho, a inveja, e por que não até a preguiça, que é uma dificuldade de conduzir o corpo físico, por não estar estimulado pela percepção da beleza da vida, que é o grande motivador, segundo Aos Pés do Mestre. Que é uma introdução ao Vedanta, vocês devem saber que ali é dito que, ao contemplar o plano de Deus, que é a evolução para os homens, a pessoa é movida. Já no, nos primeiros parágrafos, no parágrafo terceiro, onde é justamente colocado que a percepção desse plano é tão transformador, me corrija no segundo, quando o homem tiver visto uma vez esse plano divino e realmente o conhecer, não poderá deixar de cooperar com ele, tornando-se uno com ele, por ser tão glorioso e tão belo. Então, compreender que a divindade tem um plano de evolução para o ser humano, como também dizia Platão, e é citado, e a responsabilidade é de quem escolhe Deus está inocente nisso, é, de alguma forma, fundamental para a nossa compreensão do universo. Tá certo? Então, por algum motivo, foge de novo aqui. O texto que nós estávamos procurando aqui. Então, o terceiro daqueles pontos finais que foram cortados, mas que nós queremos aqui trazer novamente, é justamente a ideia do karma, que é possível ao indivíduo, não é, ter a plena compreensão, como afirma Blavatsky sobre os Lokas, todas as coisas são relativamente reais, porque o conhecedor é também um reflexo, e por isso as coisas conhecidas por
que me parecem tão reais quanto ele próprio. Então, dentro desse conceito de Vyavahari Kasatya, ou verdade relativa, nós vamos ingressando, não é, na percepção dessas evidências de que, para nós, a reencarnação é um fato, porque é a expressão em novos corpos do nosso ser, mas que é regido pela lei do karma. E isso se apresenta como lei de ação e reação no, na parte 3, evidências da lei de ação e reação ou karma nos ciclos e na psicossomática. Os sutras 2.12 a 2.14 colocam muito claramente esse aspecto de Patanjali, de que nós estamos, na verdade, colhendo da virtude o fruto da alegria e a tristeza é fruto do vício. Ou na expressão de Prabhavananda, comentando os seis darshanas das escolas indianas ortodoxas, ou sistemas de filosofia, deve ser enfaticamente declarado que todas as seis escolas acreditam na lei do karma, na pré-existência, no nascimento e na obtenção de moksha ou libertação como objetivo mais elevado do esforço humano. Aí nós vemos que uma das demonstrações possíveis, além dos mecanismos de somatização, é o citar Shankaracharya quando, a partir do Sutra 3.29, que diz que, aplicando o Samyama à estrela polar, obtém-se o conhecimento do movimento das estrelas, e, portanto, pela meditação, se obtém esse conhecimento, o comentário de Shankaracharya diz que se aprenderá, então, o movimento dos astros, como eles convergem e como se separam, como nesse momento esse planeta se opõe àquele, ou ele passa a ser subjugado e dessa forma surge novamente por esses meios, ele passa a conhecer, por exemplo, a boa e má sorte dos seres vivos. Então, como eles convergem se chama conjunção, como se separam ou se opõem se chama oposição. Evidentemente, Shankaracharya está dando uma aula de astrologia para todos os que a conhecem, o estudo dos astros ou da relação dos fenômenos terrestres e celestes. Ou seja, novamente, nós estamos vendo que a lei do karma, segundo a própria doutora Besan, pode ser lida. Nós aqui entramos em detalhes de ângulos, não vamos ter tempo aqui de entrar em todos os ângulos. Mas a Anibesa afirma que o karma maduro pode ser esboçado no horóscopo, o mapa astral feito por um horóscopo, por um astrólogo competente. E o ponto? Aí temos uma série de tentativas de fundamentais com as pesquisas de Coquelin sobre as profissões das pessoas e suas datas de nascimento. Claro, nós não vamos ter tempo de desenvolver o capítulo inteiro, mas, por fim, as evidências da lei de evolução ou Dharma e da natureza do ser liberto ou Mahatma culminam, também não vamos poder entrar em todos os detalhes, evidentemente, nas cartas dos Mahatmas, que eu suponho todos tenham ouvido falar, uma parte que vocês compreendem foi também cortada na peça, mas que na versão completa está aí para vocês verem, com base no livro de Vernon Harris, que fotografou, aqui está o livro publicado pela editora Teosófica, com o tal microscópio de 50 diâmetros, e vocês podem ver a carta do mestre aqui ampliada várias vezes, até ter as microestrias rigorosamente paralelas, bem evidenciadas, não afetadas pelos redemoinhos do papel de arroz tibetano ou indiano, muito primitivo, lembra o papel que a gente buscava o pão para a vovó na padaria?
E, portanto, a ciência não sabe explicar até hoje como essa tinta entrou no papel, porque não se apresenta nem pelo verso, nem pelo anverso. E o resultado desse processo de investigação leva à retratação a Blavatsky da ciência, da Sociedade para Pesquisas Psíquicas, no que tange à acusação de fraude sobre as cartas dos mestres, como uma das maiores evidências a investigar ou aprofundar pela ciência do processo de precipitação, que aqui é dito o processo de imprimir sobre o papel imagens mentais do escritor, ao invés de escrevê-las com a mão, se é a materialização da tinta, certo? Cartas precipitadas parecem ter a curiosa qualidade do texto ser composto de linhas diagonais ou microestrias, incluindo sublinhados, algo que as canetas e lápis não conseguem produzir. E a partir daí, nós temos a ideia de demonstrar que Blavatsky não era culpada dessas acusações e que mereceria uma aproximação mais profunda dessa pesquisa, certo? E esse é o ponto culminante, então, do item 5.4, que eu recomendo que vocês leiam no original. Mas por quê? Porque o Mahatma é a prova de todo esse processo evolutivo, como o homem perfeito se libertou do karma e do sofrimento. Então, se nós pudermos evidenciar, seja no mundo antigo, com Cristo, Buda, Shankara, Krishna, Patanjali, seres que alcançaram a libertação, mas talvez a abordagem teosófica acrescente que esses seres ainda hoje estão aí, talvez morando no Tibete, aí surge a discussão de onde eles estão. Recomendo que vocês estudem conosco às terças-feiras, às 19h30, o livro Os Mestres e a Senda de Nidita, onde se aprofunda a existência dos mestres e o discipulado, ou senda que leva a eles. Mas isso está apresentado como uma parte dessa religião científica de abordagem teosófica, pelo método justamente proposto por Patanjali no Yoga Sutra, que, então, se publicou na nossa tese recentemente, e também vamos usar no curso de formação de professores de yoga pela Associação Educacional BESAN, que deve começar em 23 de fevereiro de 2024. Ficam todos convidados a entrar no nosso site, aebesan, arroba, aliás, .com.br. E também convidar a todos para a sequência desse estudo, seja o teórico ou o prático, quando assim quiserem, conforme consta no site. Não sei se me alongo muito, mas agradeço a oportunidade. Passo então a palavra à nossa irmã Márcia, se houver perguntas, questões. Olha, querido, nós ainda não temos perguntas, mas deixa eu ver aqui só. Mas eu gostaria de lembrá-los, né, que o livro já está disponível na Editora Teosófica, na Amazon, e também, pessoal, eu gostaria aqui de só, Ricardo, pedindo licença para falar sobre os capítulos do seu livro, porque o seu Ah, por diferencial, favor. o diferencial do seu livro é justamente essa abordagem teosófica que você traz na sua obra. Então, só para as pessoas terem uma noção do seu trabalho, que eu achei muito interessante aqui, o capítulo 1 vai falar da tradição do Yoga Sutra, origens e os desdobramentos. No segundo capítulo, ele trata da sociedade teosófica, a teosofia e a relevância do Yoga Sutra. Muito interessante. No capítulo 3, o Ricardo vai abordar a filosofia do Yoga Sutra e a importância do autoconhecimento na abordagem teosófica. Tá vendo? Ele está sempre trazendo essa abordagem para dentro da teosofia. No capítulo 4, a senda soteriológica do Yoga Sutra na abordagem teosófica. Aí é um termo que até eu gostaria que o Ricardo esclarecesse para a gente do que se trata. No capítulo 5, os siddhis e a cientificidade do Yoga Sutra na abordagem teosófica. Então, pessoal, o livro é uma obra de
de respeito, tá? Um trabalho muito bem elaborado, está disponível. E para quem quiser aprofundar nesses Yoga Sutras, eu fortemente recomendo. É, eu gostaria de salientar também que a tese em si é baseada no livro de Taimni, A Ciência do Yoga, que é uma tradução comentada do Yoga Sutra de Patanjali. Mas, como foi dito, a palavra soteriológico se refere à salvação, sotera é o salvador, né? Então, é a interpretação, vamos dizer, cristianizada da senda do yoga como uma libertação do sofrimento, segundo o linguajar de ciência da religião, ou tipicamente acadêmico, não é? Porque é o método que nós estudamos no capítulo 4, que é composto de 8 passos, e leva ao samadhi, e aí a expansão da mente, e essas percepções que no capítulo 5, que foi onde nos concentramos mais hoje, porque da outra vez já investigamos outros capítulos. Eu achei que hoje era o momento de enfatizar aquilo que foi cortado, e que aí vocês não vão encontrar no repositório da universidade, está certo? Maiores detalhes também sobre o curso, como eu disse, podem ser obtidos aqui no site da AEB, que é o curso de formação de professores de yoga, e a gente pretende também apresentar o curso uma parte teórica no devido momento sobre a tese que acabamos de mostrar. E quem quiser fazer o curso inteiro é mais do que recomendado, porque recebe o certificado da Aliança do Yoga, que vai assim certificar o curso da AEB, que existe para formar umas escolas. Vamos começar com uma aqui em Brasília, nosso primeiro objetivo, uma escola de abordagem teosófica para crianças. A gente está tentando, assim, obter fundos para dar esse passo inicial nos moldes da Adyar Theosophical Academy, que temos na Índia, a escola para crianças na sede mundial da Sociedade Teosófica Internacional. Se eu puder ajudar em alguma das questões que ficaram talvez pendentes, ou pelo menos na questão de como vamos chamar, a sabedoria pode neutralizar a nossa ignorância, esse é um dos pontos que é enfatizado no capítulo 3, que, de fato, como a irmã Márcia nos lembra, foi considerado muito en passant, mas nós consideramos ali que a ignorância é a causa do mal. Eu acho mais difícil perceber a falsidade de algo que é totalmente falso, ou de uma ilusão, como uma miragem, que vê algo que simplesmente não existe, do que perceber uma falsa interpretação de algo que é verdadeiro. Então, o grande problema que o Yoga Sutra aponta na definição de avidyā é que, embora se apresente uma ilusória separação, existe uma vida que é universal. E descobrir que toda a matéria está em contínua mutação, mas que o nosso ser é eterno, é uma descoberta que só o método de profunda meditação pode produzir. Claro que nas diversas religiões é chamado de êxtase, de arrebatamento, de prece, de oração, mas se não houver a concentração na essência do ser, essa visão não é obtida. Nós podemos, é claro, discutir intelectualmente a teosofia, mas o que Patanjali propõe é um método de verificação. Então, o terceiro objetivo, investigar as leis não explicadas na natureza e os poderes latentes no homem, é basicamente o Raja Yoga, que está implicado também na doutrina secreta e nas cartas dos Mahatmas. Então, no item 2.4,
Eu tento mostrar como a prática última do conhecimento ou sabedoria teosófica pela própria senhora Blavatsky, que é indicado como sendo o Raja Yoga de Patanjali. Certo? Aí acusam, às vezes, filosofia de ser teórica, mas quando se aponta o método e a prática que leva a essa transformação, alguns acham muito difícil ou que demanda muita dedicação, e aí reclamam também até do livro da senhora Blavatsky, que eu devo recomendar, que é o Ocultismo Prático. Ali ela distingue teoria de prática e diz, olha, teosofia geralmente é visto como ocultismo teórico, mas o Raja Yoga é o ocultismo prático. E aí ela aponta essa direção. Nós estamos tentando resgatar a ligação do yoga com a essência do ensinamento teosófico. E no item 2.2, nós falamos do Parlamento Mundial, aliás, 2.3, nós falamos do Parlamento Mundial das Religiões de Chicago, onde surge, de alguma forma, a busca de uma religião científica, e, acima de tudo, onde a sociedade teosófica, na vanguarda daquele parlamento mundial, é responsável por abrir os convites, não só a membros do cristianismo e das suas diversas denominações de religiões cristãs, dado que o arcebispo de Canterbury chegou a dizer que fora do cristianismo não havia salvação, que não devia chamar ninguém que não fosse cristão. Mas aí o que seria o Parlamento Mundial das Religiões, se não um encontro ecumênico de cristãos? A sociedade teosófica foi vanguardista a ponto de abrir um departamento próprio, e isso não foi tão fácil, ONI Besant e Judd abriram esse caminho. E ela assim tem, vamos chamar o bom karma, de ter trazido por esse meio Chakravarti e outros da tradição budista, e principalmente Vivekananda, da tradição hindu, que representam os primeiros monges orientais a falar em própria persona nas Américas. E é a partir daí que nós podemos dizer que a sociedade teosófica tem grande participação em trazer o yoga e o budismo para o Ocidente. Eu suponho que nunca teria o Dalai Lama conseguido o Prêmio Nobel da Paz e a fama que teve, se antes Blavatsky e a sociedade teosófica não tivessem aberto o caminho para a entrada do budismo e do yoga no Ocidente. Claro que isso é um trabalho de praticamente 150 anos, considerado desde o início das tentativas de fundação anteriores, mas isso está relatado no capítulo 2 e está conectado com o yoga na sua origem na sociedade teosófica. Eu quero dizer da origem do desenvolvimento do yoga no Ocidente, porque é claro que ele existia no Oriente desde Patanjali há pelo menos uns 300 anos antes de Cristo. Não sei se me faço claro nesse breve comentário do capítulo 2, que nós, de fato, omitimos em alguma extensão. Sim, foi ótimo. E aí fica, né, de incentivo para que as pessoas busquem se aprofundar. Realmente o livro está esplendoroso. Parabéns, Ricardo, pelo trabalho, pela pesquisa. A Sociedade Teosófica agradece por toda essa dedicação da sua vida toda, né? E eu gostaria apenas de avisar, pessoal, que no próximo, assim, vamos reiterar que o livro já está na Amazon, está na editora Teosófica, tá? Está disponível. Vocês podem entrar pelo site, comprar pelo site que vai direitinho para casa. Lembrando que no próximo sábado, pessoal, nós teremos a palestra, então, com o nosso irmão Francisco Araújo, ele que vai falar sobre a sociedade teosófica como instrumento do aprendizado da vida espiritual. Então, aí, um convite, uma palestra imperdível. Conto com vocês aqui no próximo sábado. E para aqueles que nos acompanham no YouTube, que ainda não se inscreveu no canal, por favor, se inscrevam, pessoal, dê o like de vocês e ajuda a gente a divulgar a teosofia para as pessoas que ainda precisam encontrar, tá bom? No mais, eu peço ao Ricardo, então, vamos terminar com a meditação, já que começamos com a meditação. Vamos lá, Ricardo. Por favor, uma pequena homenagem à Ani Besant, que recém aí
No dia 20 estava completando 90 anos de seu falecimento. Uma das meditações que ela nos trouxe, referida à vida única. Ó vida oculta que vibras em cada átomo, ó luz oculta que brilhas em cada criatura, ó amor oculto que tudo abranges na unidade. Possa todo aquele que se sente uno contigo, saber que ele é, por isso mesmo, uno com todos os outros. Irradiar luz, paz e saúde em todas as direções, ao Oriente, ao Ocidente, ao Norte, ao Sul, ao Zênite e ao Navio. Todos os seres sejam felizes, todos os seres sejam ditosos. Paz a todos vocês. Namastê. Namastê. Boa noite, pessoal. Tenham todos um ótimo final de semana. Podem abrir o microfone agora e dar uma boa noite de vocês, tá bom? Parabéns, Ricardo. Gratidão por tudo que você nos ensina. Receba no seu coração a minha eterna gratidão. Namastê. Obrigado, Elvio. Obrigada. Boa noite a todos. Um grande Boa abraço a noite, todos. mestre. Parabéns, parabéns. Muito obrigado. Maravilha. Então, fica o famoso Durma.